então sejam guarda-roupas, camaradas. O time amassado de baixo de um batom, copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. O cantinho da cama, o rádio a meio volume, cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho, pode caçador de tentação. Minha morena me beijando sem cabelha, a lua malandrinha pela brechinha da trilha, fotografando meu cenário de amor. Cenário de amor, um lampião aceso, um guarda-roupa sagrado, um time amassado debaixo de um retom, copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, o rádio a meio volume, o cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, no meu sapato, pisando o sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, lado do meu velho apoio de caçador. Tentação, minha morena me beijando feita abelha, lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Passa fome.
cheirinho, teu perfume. Tô morrendo de ciúme, ninguém quer no meu lugar. Saudade fere e maltrata, tô sentindo a tua falta, coração clama tua ausência. Você me seduziu, me botou no tijolo, me ensinou a te amar e depois foi embora. Tô pedindo bis, tô aqui de novo. E olho no espelho e vejo o seu rosto. Estou ficando louco, vou te esperar. Que dá meu coração. Eu pensei em jogar todo mundo e assumir essa paixão. Eu pensei em ir até a sua casa e pedir a sua mão. Mas parei e notei que era tudo ilusão. Eu não quero compromisso, eu quero namorar. Sai por aí sem hora de voltar. Eu não quero me amarrar, eu morro de medo. E uma aliança aperta no meu dedo. Quero beijo, quero amar, sair todo dia. Beber uma gelada e cair na folia. E a vida de casada que eu bato parede é uma agonia. Eita, vai ser forró pé de serra. Lembrando que nós estamos aí com um grupo, é o grupo Forró Peneirado, tá bom? E você quer contratar esse grupo, a gente toca aniversário, toca forrózinho pé de serra, é só ligar 8869-5114. Ok, Wanderson, só lembrar que está sendo transmitido pela TV Groaíras, né? Acessar a TV Groaíras em tempo real e fica gravado também. Quem não puder assistir agora, fica gravado, né, Zinobre? No YouTube. A noite de hoje. No YouTube. Certo? No YouTube também, viu? No YouTube também, né? Então você que está aqui presente e quer rever amanhã, é só acessar no YouTube. É, cadê as coisas, seu Manel? Antes do bingo. Que é isso, homem? Ah, isso aqui? Ah, meu Deus. Cadê os meninos aqui para fazer uma fila? As crianças? Nossa, tem mais crianças aí para fazer uma fila aqui? Você vê os chulitos? Para cá, ó, para cá. Ó. Eu quero a fila para este lado. Aí vem para cá, certo? Eu quero só menino aqui. As crianças para cá? Não, menino e menina, claro. Só criança, né? As crianças. Fazer uma filazinha aqui para receber os chulitos. Bora lá, volta. Enquanto isso, toca aí. Porque vamos distribuir aqui para começar o bingo, né, pessoal? Olha o horário. Olá, seu Manoel, bora. É isso aí. Olá, vai cá. Arrocha aí, meu filho. Ui! Ui! Forró, meu filho. Cadê os forró, meninos? Forró, meu filho. Vivo, legal pra você. Vai dançar, Silvério. As crianças que vêm na praça, venham pra cá, pra pegar a balinha. Chega de fazenda, não sinto que não quer nada, meu beijo foi. Não adianta se deitar na rede, porque me aceita que você não mata. Se você dormir, eu vou morrer com tudo. Vou fazer tudo pra você perder o sono. Atenção, crianças, na fila. Eu vou lá dentro, trago a viola, de repente faço o rosto pra você dormir. Não adianta não ser carente, meu jeito dessa agonia, mas eu vou morrer. Eu vou bolir com tu. Atenção, criançada, aqui na fila, criançada da praça. Criançada, vem aqui para pegar. Eita, volta assim da coisa, ó. Forró do Peneirado, no fim ao vivo. A nova mistura que deu certo, cara. Meu filho.
a praça. É pegar aqui o chinito e o pirulito aqui no seu anel. E foi que pegou o pirulito, hein, Bumbum? Se você pensa que chega de madrugada dizendo que não quer nada, meu bexiga, não adianta se deitar na rede, porque minha fé você não mata. Se você não vê, bora fazer a fila, tem que ser na fila. Vou fazer tudo pra você, perder o sono, vou te dar, deixa pra banda, eu vou te sacar. Tem que ser na fila. Aqui é um picozinho aqui, né, Ricardo? É assim. Vamos lá. Beleza. Daqui a pouco aí vem o Valdeci ainda pra fazer as despedidas. Da Mute ali, da Léo. Os instrumentos. Amanhã, né? É, o Felipe. Guarda lá. Criançada já veio, né? Amanhã faz mais cedo. Assim, seu Manuel, ei. Vamos fazer aqui o bingo. Assim, porque o que é que aconteceu? Já, o horário já está bastante avançado. Era para a gente ter feito isso mais cedo. Mas por conta, né, claro, o momento hoje foi bastante interessante. Quero agradecer ao Dr. Chimendes pela oportunidade. Certo, Dr. Chimendes? Assim, é, não sei se saiu do jeito que você pensava que era para ser, mas assim, a gente tentou fazer a coisa mais espontânea possível. Certo? A sua cara mesmo, humilde. Tá bom? Humilde. É. Melhor do que tivesse. Melhor do que tivesse sido dentro de quatro paredes, com pessoas seletas e tal, mas assim, aqui foi povão, todo mundo participou. E oportunidade melhor não poderia ter sido, Dr. Chimendes, que na festa da nossa mãe, para nós que cremos, né? Na mãe do Rosário. Seu Manuel, agora tá o Binho. Gente, muito boa noite a vocês todos. Primeiramente, agradecer ao Dr. Chimendes por esse grande evento, porque não é todo ano que acontece uma entrega de um livro tão importante. Então, nada mais e nada menos, nós estamos fazendo a nossa obrigação, homenageando. Dr. Chimendes, essa entrega hoje foi em homenagem ao seu trabalho, porque cultura em primeiro lugar. Então, o seu trabalho mostrando aquelas raízes lá de longe, de Padre Moró para cá, a história é muito longa. De já, muito obrigado, senhor. Mas eu quero falar de outra coisa, gente. É da nossa festa. A nossa festa tradicional, dia 12 de outubro, dia da criança. Eu peço a todos que compareçam aqui nesse local, conforme já foi divulgado várias vezes, né? Por favor, não esqueça, dia 12 de outubro, a partir de 7:30 da manhã, as crianças fazendo essa fila, monitorado por muitas senhoras, muitas professoras. Nós, se Deus quiser,
vamos fazer mais uma festa para ficar na história. Muito obrigado a vocês pela compreensão que estão aqui na praça. E nós vamos fazer o bingo para a gente encerrar a festa de hoje. Ricardo! Eu te presto o microfone. Ô, sanfoneiro, se você tocar uma música mais conhecida do Luiz Gonzaga, que tocou até hoje, Sala de Reboco, eu quero ver quem sabe dançar melhor aqui, pra ganhar um presente. Tá bom, você vai encerrar. Pois pronto, pois toca aí a Sala de Reboco enquanto. Só estão ajeitando aqui. Aqui, aí você manda, você vai dar o quê? Um carro zero quilômetro? Ah, nossa, o pau tá se desmanchando. Certo. Vai dar um prêmio. Cadê uns caras? Negado, bora fazer aqui uma brincadeira. Tem dois casais aqui que querem participar desse concurso? Vai ter bingo aqui. Vai. Quem é? Quem é? O Silvestre vai ganhar? Quem vai disputar mais o Silvestre? Cadê vocês dois? Aplausos para minha professora Evanilda! Quem é que vai dançar? Disputar mais ele? Vixe, vocês vão ganhar sozinho o prêmio dele. Chegou um concorrente aí. Eu tô doido pra tirar a dona Ida, mas não posso não, porque eu vou fazer um negócio. A dona Ida quer arrumar um paria. Calma aí, Wanda-se. Vamos lá. Aí não tem cartela, eu quero logo é o bingo. Pronto, dona Ida, você vai mais quem? Eu não posso ir porque senão a negada vai voltar pra mim. Bora lá, senhor. Ainda bem, bora. Bora, ó, os dois casal. Vai dançar sozinho. Ei. Ai, coitado. Vai dançar uma rela? Ei, Cheio, dá arrumou o parei, ó. Aí, ó. Eita, forrozão. Ô, Ricardo, canta essa música aí. Eu? Mas liga essa fona. É três casal. Vão me cantar? A negada gosta muito de mim, né? Bora, olha assim. Quer bater palma, meu povo? Nossa, mano, ela tá ao vivo. Forró, pegadão. Pensa no forró. Cadê a sopa, hein? Sala de reboco, vou dar bem pra mim, vou pra dançar com meu vizinho. Mas todo o tempo, quando vem pra mim, é pouco pra dançar, faz vocal, viu? Numa sala de reboco, tempo, quando vem pra mim, é pouco. Gosta, Vessa? Tudo numa sala de reboco. Enquanto o fogo vai tocando, vai gemendo, vou sofrendo, vou dizendo, vou sofrer pra ela só. Cada vez o nosso amor vai aumentando, o nosso amor vai aumentando, pra que coisa vai melhor, pai? Benzinho numa sala de reboco. Fica aqui, Tia Hilda fica aqui, Tia Evanilda fica aqui. Menina, eu tô sabendo que é um presente, hein? É chique. Aí, ó, quem ganhar aqui vai me convidar pra ir também, viu? Eu e seu Manel. Quem ganhar dos três, o presente é bom. Aí, Ricardo, você vai mandar o falar número um pra eles aí, viu? Tá bom, já. Calma aí. Deixa eu só... Vamos tirar um daqui, né? E vai ser eliminado. Big Brother. Deus me livre, eu gosto de Big Brother. Aí vai disputar só dois. Aplausos aqui. Cadê os aplausos desse casal? Aplausos pra esse casal.
Aplausos para esse casal. Isso, então calma aí, vocês vão ficar aí. Agora vamos disputar dos dois aqui para disputar com eles, certo? Né? Pera aí, aplausos para esse casal aqui. Para esse aqui. E esse aqui. Então pronto, vocês já estão classificados, viu? Aguarda ali. Ei, bicho, o negócio não pegar. Desses dois vão disputar com ele. Nós estamos enrolando. Vai. Vamos lá. Ai. As palmas estão acusando aqui tudo do mesmo jeito, viu? Bora umas palmadas para esse casal. Umas palmadas para esse casal. Fazer o quê, Ricardo? Hã? Bota para dançar de novo, uma coisa mais complicada, rapaz. Rapaz, nós temos que fazer o bim, pelo amor de Deus, não tem que enrolar, não. Lá. Hã? Peraí, seu Manel, relaxa. Ele tá dando empate, não enrolar aqui, não. Aplausos para cá e grito. Aplausos para cá. Grito. Fazemos o quê? Bota esses dois casazinhos aí, rapazinho aí, pra dar uma coisa mais apertadinha, mais agunhadinha, eles tiram. Olha assim também. Só um pouquinho, aí. Vamos lá. É empate. Vamos desempatar isso aí, legal. Vamos lá. Barroca na irada ao vivo pra você. Safadeiro roda assim da cordão. Vamos lá. Estão cansados já? Eu quero que bora ligeiro. Aplausos para esse daqui. Vamos lá. Palmas e aplausos e gritos. Aplausos para esse daqui. Aplausos para esse daqui. Ricardo, o prêmio é bom. O prêmio não é bom? Que 20 por 2. Não, rapaz, mas tu tá entendendo. Daqui vai disputar com ele dali, cara. Aí falta tirar um. É. Então bota no forró pesado aí, bota assim. Vamos trocar de negócio aqui, um forró pesado pra ver se nós vamos matar o pessoal. Vamos detonar um deles agora, um forró pesado aí, viu? Vamos lá. Vai. É pesado agora. Todo mundo calçadinho de cama. A noite inteira quero ver o barulhão. As moreninhas, as danças da maconha. Esse tamanco vai dar uma tamancada num dos dois aqui. Agora deu certo, agora deu certo. Vem cá, vocês dois aqui, calma aí. A torcida aí não tem dúvida, viu? Vai ter certo. Cuidado que não tem ambulância, senão vão matar esses homens de coração. Não, agora deu certo agora. Quem manda é os jurados aí, né? Se matar é eles, né? Bora lá. Aplausos pra esses dois. Aplausos pra esses dois. Tá
Saiu de Campos São Jorge, cara. Seu Manel, nunca mais faça uma corra dessa comigo, pelo amor de Deus. Não, tá todos três aí. Nunca mais faça um negócio desse comigo, não. Ah, escolheram só os melhores da, do, é do evento. Daqui vai disputar com o Silvestre ali. É? E tirar um aqui pra disputar. Ah. Eu só quero o bingo. Cadê as pedras? Me traga pelo menos as pedras aí. Daqui a pouco o bingo vale o quê, Ricardo? Deixa ele fazer dentro dele aí. Tá dando empate, ó. Vamos lá, tocar um forró pra esses dois aqui. Vamos, depois, olha. Depois olha a situação desse cidadão aí, viu? Desse casal aqui, viu? Desse casal. Entrega um prêmio bom pra ele também. Uma cartazinha assinada pelo nosso escritor de livro lá. Tá bom, agora você bota bem apressado aí. Do, no tamanho, dá uma tamancada aí na negra dele. Vai. Tira esse menino do meio que vão derrubar. Parou a música. Eita, forrozão. Se não para ele, ele não parar, não. Bora, bora. Tô brincando. Ligeirinho, bora que os dois casal, os dois casal. Relaxa, hein? Tô nem aí. Brigando com a mulher porque não caiu, olha. Aplausos pra esse casal. Aplausos pra esse casal. Aí é forró. Pronto, pessoal. Foto dos quatro, tá tirado. Vim, bora, pelo amor de Deus. Olha esse, obrigado. Né? Obrigado aí, corta lá, Léo. Obrigado aí pela participação. Ah. Aí todo mundo, né? Assim, o que é o prêmio, rapaz? Um jantar de pizza. O casal pode escolher hoje, amanhã depois é um jantar. Aqui é um compromisso da festa das crianças, um compromisso para o casal. Hoje, como está tarde, provavelmente não vai dar tempo, vai ser amanhã depois, me procura para publicar. Nós vamos oferecer um jantar de pizza para esse casal que desenvolveu muito bem. Muito obrigado a vocês. Seu Manel, uma pizza para esse daqui tem que ser... Tem que ser aquelas extras de... Tá certo, tá em casa, bora pro bingo. Que horas são mesmo, meia-noite? Isso aí. Vamos lá, Ricardo, chega balançando o saco pra ti. Balança. Seu Manel Tomé, nunca mais faça isso comigo, pelo amor de Deus. Primeira pedra.
Odessi, obrigado. Odessi sempre colabora. Não cobra cachê nenhum. Bora, vai lançar aí. Hoje que faz isso aí. Tio Agostinho, dia 7 é nóis. Já é isso, menino. Não é um balançador, né? Tá todos bem, vida boa. Bora. Primeira pedra. Rapaz, tá ruim de buraco, é égua. Oi, tem escada. Agradecendo o Valdeci que tocou pra nós de graça, não cobrou cor nenhuma. Primeira pedra. Mas eu tô dizendo mesmo, a negada fica me pondo doido pra começar e quando eu começar. Espera aí. B. B. Eu estou esperando. B. 9. B. 9. B. 9. Se veste, nós vamos detonar esse negócio. Tem que ser três pizzas grandonas pra nós. Cada qual bucho maior do que o outro. B4, balança, meu filho. O negócio é balançar, balança. B4. Seu Manel Timé. B4, tá um piadozinho, tá, não é? Ei. Sacou. Oi? Meu amor, chamei B4 e B9. Vamos lá agora para a letra N. Não é saco, é cabaça. N35. Aqui tudo é diferente.